É o sonzinho da Donation, pô. Agora que bateu a meta, dobra. Vixe Maria, mas é muita coisa, né, Brenão? Mano, Anônimo é maluco, velho. Cara, e pior de tudo, a gente nem sabe quem é, rapaziada. Meu Deus, mano. Já pensou em alguém que a gente já conhece há muito tempo, mano? Cara, já pensou, velho? Nossa, o plot twist que vai ser, velho? Vamos dobrar. Ih, Brenão. Qual é a próxima? Eu não faço ideia, meu irmão. Vocês mandaram quase R$1.000, velho. Caramba, mano. 900 conto vocês mandaram, rapaziada. PS5 pra jogar pra... Ah, não. Aí não, pô. Tem que ter o auxílio de mira, né? Mando meia vida. Eu preciso de um auxílio aqui, velho. Esse Geno, mano, é um cu matar Genos, né, velho? Cadê meu time, velho? Gente, eu preciso de alguém pra me ajudar, mano. Deixando tudo um, mas não tá matando. Vou contigo. Oh, desgraçada. Cambalhota infinita, né? Caramba, o Genos me levantou, me atrapalhou, velho. Como é que eu tô vivo ainda? Meu pai, deixa eu matar ela. Não dá, o Genos não deixa, mano. E lá se vai ela, velho. Ué, o que aconteceu? Olha, recebi um emote do Hype Train. E aí, DJ? Não, eu não joguei a Sat, ela se jogou, pô. Ela foi dar o chute em mim, se jogou lá pra trás, mano. Eita, tô dando trabalho pra esses caras, hein, mano. Ah, cagada. Já voltou. Oh, meu pai, velho. Minha vida, mano. Ah, o DJ ganhou o sub também, mano. Ô, rapaziada. Obrigado, mano. Caramba, velho. Oh, meu Deus, mano. Eu não mereço tudo isso, não, rapaziada. Muito obrigado, mano. Eu não mereço mesmo, mano. Tamo junto, velho. Tá lagando, meu pai. Ai, velho. Tô lagando. Também, mano. O servidor tá zaralhado ainda, gente. Nossa, que rosto. Obrigado mesmo, mano. Sem meme, rapaziada. Obrigado mesmo, mano. Mano, não faz nem sentido. É, nossa senhora. Quem viu que ganhou sub? Pois é, mano. Não, hoje virou festa, velho. Mas bateu a meta, rapaziada. Meu Deus, cara. Não faz nem um mês que essa meta tá aberta. Tava, né? Tiro no pé. Não consigo fazer nada. Ó, oh, o Kiri também ganhou, mano. Eita! Rebaixou o can, velho. É, hoje é sub pra todo mundo, rapaziada. Pelo jeito. Curei, curei. Meu Deus, tá muito ruim de jogar. Horrível. O que houve agora? Kuriyama, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo.
Cara, eu não consigo. Mano, olha o nível disso aqui, velho. Caralho, que merda, hein? Cara, eu só não consigo fazer nada, mano. Mano! Cara, eu nunca vi esse lag, velho. Isso aqui não dá pra acertar literalmente nada, mano. É, tá parecendo um drop mesmo. Ave Maria. Peguei. Ih, matamos. Deus é mais, mano. A Vivian até caiu. Muito lag, manito. Meta de sub já foi dobrado, só falta... Verdade, né? A do stream deck... Não, calma lá, não sei. Você é louco, pô. Mano, eu nunca tive tanto sub na minha vida, rapaziada. Ô, oh, Frop, obrigado, mano. Tamo junto, meu parceiro. Boa aula pra ti, meu irmão. Que horrível jogar assim, nem me fale, mano. Ah, tô achando que é alguém lagando mesmo, rapaziada. Nem um mês? Pois é, não sei. Verdade, eu não tô nem um mês na Twitch, mano. Mano, vocês são malucos, velho. Olha, agora tá dando pra atirar, tá ligado? Provavelmente deslagaram. Eita, meu Deus, tá todo mundo ganhando sub, mano. Voltou. Será que o Manito vai voltar? Ela não me dá chute, né? Com essa distância, mais ou menos. Opa, goleira. Goleira, hein, mano? A Vivian voltou. O Anônimo tem um bot? Como assim? Mod Day, Breno? Não tem como ter mod Day agora não, meu irmão. Mano, deu... Eu acho que deu mais de 900 reais, Frop. Do nada, mano. Eu mal comecei a live, mano. Quase que eu pego, mano. Ah, o cara me matou, eu peguei muito. Cara de pau. Ah, não, é muito dano, velho. Buck rede? Ave Maria. Confia, Brenão. Ah, mano, quem dera eu pudesse fazer isso aí, tá ligado? Nossa, o servidor tá muito ruim, gente. Meu Deus, mas tá, não tá pouco não, mano. Olha, que merda. Toma. Papei. Coitado da Ashe, mano. É tão difícil matar de Ashe, ainda papei o cara. Eu não consigo pular, velho. Bom, os tiros tá acertando agora. Tá lagado, mas tá acertando, mano. O foda é que eu tô com o ping certinho, mano. Ó o Fernando, meu Deus, não tá entendendo nada. Eita, caiu alguém lá. Ô, meu pai. Que vida. Oh. Eita, cara. Que é... O que acabou de acontecer aqui? Ei! Ai. Stay blessed.
É tipo quando você falta na escola e acontece um bagulho muito foda, mas você faltou. Nossa, falar em faltar, mano, uma das coisas que... Cara, que horrível. Uma das coisas que eu tinha mais medo quando eu falava... Pois é, velho. Minha medo era quando eu faltava e tinha, tipo, atividade pra entregar, tá ligado? Cara, não tá dando não, gente. Eu não sei o que tá acontecendo, mas não tá dando não, mano. Cara, nada pega, velho. Será que é no nosso time, mano? Estão fazendo isso? Nossa, eu não consigo pular, velho. Eu vou ter que dar a volta. Cara, chato, mano. É só não deixar eles chegar. Engraçado que fica só do meio da partida pra frente. Valeu, Frop. Tamo junto, mano. Oh, não sei, meu mano anônimo. Obrigado, mano. Vocês são foda demais, velho. Eu não sei o que eu fiz pra merecer isso aí, mas muito, muito obrigado, mano. Quando chega o Stream Deck, vou ter que comprar, não sei. É impossível, você tá lá no outro time, Sans? Tá, é a Cassie. Pois é, tá bem ruim de jogar, mano. Mas obrigado mesmo, mano. Capture point spawning in 15 seconds. Para curar, que me compro? El arrancar vida ou matar para curar? É o quê? 4, 3, 2, vocês entenderam alguma coisa? Eu não entendi nada. Eu vou esperar pra fechar a resiliência, mano. É o quê? Salve, Heron. Você tá bom, meu mano? Ei, não sei. Cacete, cara! Não consigo bater, mano! Eu não vou nem tentar lutar, porque eu acho que não vai dar, tá ligado? Nossa, que agonia, velho. Que agonia, meu pai. É óbvio que não vou acertar, né? Gente do céu. Ah, gente, eu desisto, mano. Tô me esforçando pra caraca aqui, mas não consigo fazer nada. Aí, a Vivian matou. Um de vida. A bicha tancou a ult. Estou com lag, mas estou matando, não sei. Pega eles, manito, pega eles. O manito falou que não tá entendendo nada. Eu também não tô, não, meu mano. Eita. Cara, tomando raio da fúria. Mano, acertei um tiro, velho. Caralho. Partida boa. Ih, tomei a ult do Genos. Errou. A Ash tomou a ult do Genos também. Agora esse Genos é impossível matar, mano, com lag. Olha. Cara, eu caí. Eu não sei nem como eu caí. Ah, vou dar um dash aqui. Vai que pega alguém. Aí, pegou. Ah, mano, vai ser isso aí, velho. Eu vou ficar eternamente aqui. Não pode ficar parado. Ficar parado, morreu. Caralho, por que que nenhum tiro pega, cacete? Não sei como, mas matei, velho. Gente. Eita, pô. Ô, meu pai, alguém deixa esse jogo acabar, pelo amor de Deus. Que agonia, mano. O importa é que eu estou feliz jogando Paladins. Ah, dá não, mano. Ah, chegou o Fernando aí agora. Chegou o Fernando. Mata, Tome. Não sei como, mas matei. Cara, vê a ult da fúria. É nosso, é nosso. Claro que é nosso. Ih, eu curei. Tá full já. Claro que a cura do Genos ajuda muito ele. Engraçado, meu dash tá funcionando até. Meu Deus, e aí, Mariva? Isso aí é servers. Achei que fosse nem o server. É o server, né? Eu imaginei que fosse, mano.
porque tá uma rapaziada reclamando, né? Cara, só não acerta, mano, meus tiros. Ixi, eu tô. Ai, meu dash pega, mano. Acho que eu vou começar a bater só com dash agora. Atrás. Caralho, que agonia, mano. Não, é, o servidor tá... Não me deixa caminhar, não sei se... O servidor tá todo lascado, meu mano. Ó, o dash vai, ó. Aí, ó, pegou. É. Exato, exato. Ó, meu fofo, deixa acabar, vai. É só ficar assim, ó. Mano, se eu sair de vivo disso daqui... É meme. Uf, ah tá. Aí fila de partida, não consigo nem entrar na fila. Mas é melhor assim do que vocês ficarem do jeito que eu tô aqui, né? É muita estabilidade no servidor deles, mano. Acho que voltou. Voltou ao normal, acho. É, voltou. É, voltou? Voltou, voltou. Amém. Olha como é bom os tirinhos sair, velho. Morri, velho. Volta. Vai pro NA? Ah, mano, só se ficar assim, né? Mas não sei se vale a pena ir pro NA, não, mano. É muito personagem que eu jogo, não dá pra jogar lá, tá ligado? É o uso do NA, mano. A maioria dos bonecos que eu jogo é Blast. 3, 2, 1. Até o que eu fazer aqui, não. Eita, mataram. Me matou lá, Cassie, atrás. Eu mutei o manito aqui, né? Agora eu me vou mover. Já posso disparar. Ah, então é o servidor que tá instável mesmo. Vai saber o porquê, né, gente? Obrigado, rapaziadinha. Que Deus abençoe vocês, viu, mano? Desculpa se eu não agradeci direito. Caralho, aqui é muito, muita coisa, mano. Eu não sei nem como reagir a isso, tá ligado? Não sei, mano. Gente, eu não sei como reagir a isso, não, mano. Até hoje. Manda o dobro de volta? Como assim? Como assim? Não sei. Ih, voltou a lagar. Voltou. É, voltou. Parece troll, né, velho? Uhum. Olha isso. Olha, de volta, eu não posso mover. Que pedo. Oxi. Que não se ganhou? Que não se ganhou? Se tirou ao vazio. Mano, o tiro só não pega, velho. Sai do meio não, sai do meio não. Eles fizeram 40%. Fudeu, duvido nós ganhar isso aqui. Meu Deus do céu. Não sei como, pero matei. Parece que tá uns 900 de ping, gente. Sem meme, velho. Parece muito que dá uns 900. Consigo abrir meu shield. Nem sequer fazer o que estou fazendo, mas... Meus tiros só não pega, velho. Nossa. Nossa, ainda bem que o a ult do Geno não pegou ninguém, velho. Jesus Cristo, cara. Meio, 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 meio. Não sai do meio, não. Caralho. Como é que o servidor não cai, velho, numa situação dessa? Ah, vou só ficar aqui no meio, mano. Acho que eu não morro, velho.
Cura Ash, cura Ash. Aguanten un poco. Pero van a matar al Khan. Buena, buena. Aguanta, aguanta, Khan, aguanta. Voy llegando, bro. La Sati está en uno. Oh, quedó viva, bro. ¿Voltó? ¿Voltó? No, no. Quedó. Listo. Listo. Ya. Tiro mi ulti. Peguei o Genos, mata, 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 mata o Genos. Le estoy en el tanque. Murió otro, murió otro. Listo. Vou tirar o Atlas. Bueno. Buena, buena. No sé cómo ganamos. Con lag y todo. Tem sim, Absolute. Vamos tentar, meu irmão. O jogo tá todo fudido, né, Sans? Mano, não sei como eu peguei o Genos, velho. Jogão. O jogo tá em perfeito estado. Urra, nem me fale, velho. Paladins vai virar um vídeo Paladins 2023, esse aqui, gente. O jogo volta quando 2000 tá morto. Ei, guest, boa noite, meu mano. Você tá bom, velho? Tá curtindo Paladins, velho? Tô feliz porque já vou jogar Paladins.